Fala galera da Integral TV, estamos eu, Estela Santiago e a Bruna. Vamos aqui mostrar um pouquinho da nossa rotina, como é o nosso treino de abdominal, treino de biquíni, tá? Deixar bem claro que a gente não pode ter aquele abdômen muito forçado, muito rígido, né? É, não é um treino pra hipertrofia, a gente tem que sempre manter a nossa cintura o mais fina possível, só que tem que ter um tônus bonito, um visual legal. Então, vamos nessa? Primeiro exercício que a gente vai fazer é aquele bem básico no chão, tá? E muita gente faz o exercício completo. Não, a gente vai fazer o exercício mais curtinho pra pegar justamente essa região do abdômen, tá? Vamos. Exercício, eu gosto de trabalhar também nele bastante a respiração, acho isso muito importante. É. Pra concentrar tudo bem, concentrar no abdômen, trabalhar mais a linha de cintura, é muito importante trabalhar a respiração. E eu gosto de puxar, quando eu desço, eu gosto de dar uma puxada no abdômen e solto o ar, apertando bem em cima. É o que vai fazer os tonozinhos, é a respiração. É como você tá fazendo o exercício respirando. Então, toda vez que você comprimir o abdômen, você solta o ar, tá? Você vai. Isso vai fazer com que também vai trabalhando o seu abdômen de forma equilibrada, não aquela coisa agressiva. Como a gente não quer um abdômen hipertrofiado, a gente quer mais tônus muscular, o que vai dar aquele visual bonito é mais secar mesmo, na hora que a gente vai competir, que a gente seca bem e aí marca. A gente não usa muita... Não, na verdade eu não faço nenhum com carga. Você faz algum com carga? Não, geralmente eu tento fazer mais repetições do que com carga. Eu acho que aqui, isso que vai fazer realmente os tônus, mas nada agressivo, né? É. Nada de hipertrofia. Vamos mais um? A gente, eu gosto de ir até onde meu corpo consegue ir, porque daí eu dou meu máximo mesmo no abdômen. Sempre que eu vejo que tá ficando fácil, geralmente eu mexo mais nas repetições mesmo. Isso. Eu aumento o número de repetições, eu nunca coloco targa. Isso. É porque assim, como a gente tá numa categoria no qual tudo que fica agressivo demais, tipo o abdômen, o ombro, a perna, isso sai da nossa categoria. Então a gente tem que deixar o abdômen também bem sutil. Teve época, já aconteceu de eu estar competindo e fazer muito abdominal, mas no começo eu fazia muito abdominal, ficou totalmente desproporcional. Tirava foto perto das outras biquínis, outras atletas, todas com o abdômen bonitinho, linha de cintura sequinha. E eu com os gomos muito agressivos. É, não, eu lembro que quando eu comecei na biquíni mesmo, acho que o que mais chamava a atenção era o meu abdômen, de tão cravado que era, assim. Porque mas... a gente tinha aquela cultura de, tipo, não, tem que fazer bastante abdominal. É, não, tem que fazer abdômen pra secar. Gente, não é, né, assim. No começo. Abdômen não seca, ele vai definir a sua linha de cintura. E se você fizer muito pesado, treinar igual você treina perna, glúteo ali pra hipertrofia, igual se você treina pesado, sua perna cresce, você treina pesado, seu abdômen vai crescer, não é o que a gente quer. A gente não quer hipertrofiar, quer diminuir. Isso. Você usa outras técnicas também, né, Uva? Isso, eu uso o vácuo, que a gente pode até demonstrar no final. É. Eu gosto de fazer tudo o vácuo depois dos meus exercícios, tipo, depois do meu treino, depois do exercício de abdômen, porque daí eu consigo concentrar mais a força no abdômen. E é bom que você disse que não faz, a gente pode até tentar, né? Eu precisava começar a fazer mesmo. É bom que a Estela vai me ensinar agora. Então vamos. Agora não tem mais desculpa. A Bru aqui tá fazendo, levantando toda a perna, tá vendo que ela deixa praticamente a perna parada e... Tem essa opção, e isso é o que geralmente eu faço assim. Mas também não tá errado do jeito que a Bruna fez primeiro. É importante, eu não sei se você faz isso também, mas eu percebo que se você encaixar bem o quadril aqui, você consegue contrair isso. Mais só o abdômen. Como se você fosse fazer uma bolinha assim, entendeu? Aqui, ó. Porque se você ficar com a coluna reta, fica fazendo
esse movimento, você acaba... Tem gente que sente a lombar. Isso. Aí tem muita... Eu sou personal, então tem muita aluna minha que quando vai fazer, às vezes fala, ah, esse abdômen eu não consigo porque eu sinto dor na lombar e tal. Às vezes, a maioria das vezes é por erro do exercício. Toda vez na hora que eu vou subir, eu tento puxar, soltar bem o ar e puxar o meu umbigo lá pro fundo. Nunca deixo o abdômen dilatar na hora de fazer força, aquela relaxada assim. É sempre puxando, solta e puxa na hora que você contrai. Ela tá bem contraída, puxa lá pra trás, tenta colar o seu abdômen, o seu umbigo lá atrás nas costas. Lembrando, gente, que aqui, se você tiver dificuldade de estar soltando ar, tenta realmente soltar com a boca, porque isso vai fazer com que você contraia bastante o abdômen quando você tá fazendo o exercício aqui, ó. Entendeu? Como a gente falou, os exercícios são bem para concentrar o abdômen, nada de peso, porque a gente já tinha falado na nossa linha, a gente não pode perder a linha da cintura. Sempre lembrando que mesmo eu não tava treinando, mas eu não posso deixar minha cintura larga, então... Até no agachamento a gente tem que tomar cuidado. Isso é muito importante, acham que é só no abdominal, mas até no agachamento, na hora que você vai agachar, fazer algum exercício com muita carga, tem que sempre concentrar. Travar o abdômen e cuidado com a carga muito pesada também. Dilatada. Cuida bem da respiração, sempre contraindo o abdômen, agachando, fazendo leg. Postura também, né? Eu acho que quando você, por exemplo, vai agachar e você agacha de todo jeito, você não contrai o abdômen de forma correta. Acaba deixando o abdômen relaxado, isso também prejudica que a linha de cintura vai continuar vai se perdendo ali. Isso. Vamos pra outra? Vamos. Sabe qual campeonato, porque agora ela virou pro, né, gente? Tem que saber qual campeonato que ela vai. Já tem algum em vista? Ai, eu acho que precisa amadurecer um pouquinho o shape ainda e provavelmente só no semestre que vem, segundo semestre de 2019. 2019, entendi. Você estreou também no pro, no Muscle Contest, ganhou o pro card e estreou. Pra mim não foi uma estreia, de fato a gente acaba... tendo que competir ali, de surpresa, tá tão, né, eufórica com o campeonato, você acabou de ganhar e tem que entrar no pro assim de cara. Pra mim ali não foi uma, bem que uma estreia, não tava preparada de fato, né, mas eu também quero uma preparada, assim. Tava bem linda, Então, gente, esse exercício agora que a gente vai fazer um abdominal, também dá pra fazer em qualquer lugar. Todas as academias têm esse aparelho, né, um pro. Então vamos começar aqui. Olha, isso é a mesma coisa daquele outro, né? Ver que ela trabalha bem, concentra só, ela estabiliza bem o quadril e trabalha só o abdômen, puxando o umbigo na hora que você, soltando todo o ar. Concentra tudo no abdômen. Faz quantas vezes na semana abdominal? Ah, eu faço no máximo 2 ou 3. É igual eu também, não muda muito. Faço 2 vezes na semana também, 1, 2 exercícios só. Senão não dá, né? Acaba indo mais do que a gente quer realmente. Porque aqui a gente tá tranquila, tá comendo bem, não tá naquela dieta muito regrada. Então, quando a gente seca mesmo é que a gente vê o músculo. Então não pode estar aquela coisa travada, né? Ah, eu já aconteceu, eu não sei se eu já falei, né? Já aconteceu de estar com, quando eu tava com o abdômen muito desenvolvido, eu falei, né? Então eu tive que ficar 1 ano sem fazer abdominal. Fiquei 1 ano zerado de abdominal pra atrofiar. Aí sim eu usava cinta, você usa cinta? Eu tô usando agora, porque justamente eu tô voltando meus treinos, né? A gente acaba que, por ficar sem treinar, a gente acha que tá tudo ruim. Mas na verdade é ruim. Cabeça. É a cabeça da gente, né? Não, eu usei cinta. Mas eu tô usando a cinta agora até pra estabilizar mais meu abdômen na hora do meu treino, né? Tipo, no agachamento,
exercício que a gente acaba forçando muito o abdômen, contraindo o uso a cinta. Eu nessa época eu queria atrofiar o abdômen, eu usei muito a cinta. Como igual você engessar uma perna, né? Você não quer. Eu não queria que meu abdômen crescesse, eu queria que ele atrofiasse. Então era como se eu me engessasse. Eu ficava de cinta o dia inteiro, usava a cinta modeladora, mais a cinta de treino pra treinar, pra atrofiar mas o abdômen. Mas eu acho que a Bruna tá fina. Me enrolando, não quer fazer exercício não. Eu tentei, gente. É um general. Eu sou chata, gente. Quando treina, eu sou chata. Tipo, quem treina comigo acha ruim, porque eu sempre tô pegando no pé. Ó, gente, aqui, ó. Nada de conversa. Treino. Fazer de várias maneiras. Para quem está começando, eu indico o quatro apoios ou até mesmo sentado. Por quê? Porque daí você vai ter uma consciência corporal maior. Em pé, já que tem essa consciência, entendeu? Tipo, quem já faz há um bom tempo e tal. E vamos tentar o quatro apoios? Vamos tentar de quatro apoios, depois a gente mostra sentado para o pessoal ver também. Eu acho que ela tá querendo já fazer ensinando. Olha aí, você disse que nunca fez. Não, você quer me ensinar. Não, mas é uma coisa que até eu mesma, que estou começando a fazer, é bom pra mim, assim, porque eu aprendi isso há pouco tempo. Eu não fazia, aprendi isso há pouco tempo. E isso tá fazendo com que minha linha de cintura fique mais fina. Isso não vai perder gordura, tá, gente? Deixando bem claro. Isso vai ter consciência corporal do abdômen. É totalmente diferente. O exercício consiste em você respira, solta todo o ar. Quando você solta todo o ar, você puxa o abdômen. Quando você puxa o abdômen, você vai tentar fazer o máximo que você conseguir. Isso você pode fazer tipo 5 a 10 vezes por dia já é o suficiente, porque daí você vai treinando e treinando. Quer tentar fazer, Bruno? Deixa eu tentar fazer uma vez, aí você vai me corrigindo. Tá. Soltou todo o ar. Agora, contrai o abdômen puxando ele pra como se fosse puxando o umbigo pra dentro. Isso. Parece que não, mas cansa isso aqui. Cansa muito. É muita consciência, né? Você tem que ter uma consciência corporal muito forte. Vamos tentar, eu vou tentar sentado, gente, que assim, pra mim também é difícil, eu prefiro fazer no meu quatro apoios. Puxa todo o ar, sol. Faz muito isso, quem pode depois fazer um vídeo sobre ensinando é a Ana Fritz, hein? A Ana Fritz faz muito, gente. A Aninha, acho que ela é expert nisso. Ela mexe, depois tem que fazer um vídeo com ela. Procura ela no Instagram. Como que é o Instagram dela, sabe? Ana Fritz, né? É. E ela mexe. É biquíni também. Ela é biquíni fitness também. E ela mexe o abdômen inteiro, uma consciência corporal absurda, absurda. Ela é mestra nisso aí. A gente tem que pedir pra ela ensinar a gente também depois. Mas isso é muito de consciência corporal, então a gente...
Tem que soltar todo o ar primeiro para depois puxar. Gente, isso é muito bom, não só para afinar a cintura, mas é, como a gente falou, ter uma consciência corporal do abdômen, não relaxar. A gente tá aqui, tipo, melhora o tônus muscular. Isso, melhora o tônus muscular do abdômen. Às vezes a gente, pra manter a postura, né? Isso mesmo, fortalece. Fortalece tudo. Eu acho que é excelente pra qualquer tipo de pessoa, assim, não só atleta, mas... O pessoal que tem, sente dor nas costas, não pode fazer muito outros tipos de abdominais, esse é um exercício interessante, porque você não trabalha movimento, né? Mas é isso, gente. Nosso treino, ele é basicamente leve. Lógico que leve no sentido de a gente não pega peso para isso. Porém, a gente faz muitos exercícios de forma concentrada. Então, a gente está fazendo o abdominal limitado, está fazendo ali na máquina, está fazendo ali no banco, mas todos são bem concentrados para a gente deixar o abdômen durinho e não ele atrofiado, não tipo aquela coisa agressiva. É isso aí, consciência corporal na hora de fazer, sempre pensando que músculo você está trabalhando, estabiliza todo o resto do seu corpo na hora de fazer o abdômen, trabalha bastante a respiração e nunca deixa ele dilatar. É isso aí, gente, espero que vocês tenham gostado e um grande beijo, obrigada. Beijão, pessoal, aí curtam o nosso canal, quem curtiu dá um like. É isso aí, beijo.